You can go very far if you're learning on your own. I have done it myself. I had learned English on my own, but it was only when I went to college that I actually developed a more solid knowledge of the language. Not only that, I joined a community of learners like me who shared the same passion. And I know Brazilian Portuguese is not all that popular. Those who learn it really love it. They have been bitten by the Brazilian bug, so to speak. And as I said, you can go very far on your own. But when you join a community of learners in what amounts to a college of Brazilian Portuguese, you can go very far with way more confidence. And that's why I would like to invite you to join us. Go to readbrazilianportuguese.com/application and send your application today. Now let's get started. News in easy português. Um hospital de bonecas. Você já teve um boneco que gostasse muito? Você brincou, brincou e brincou tanto com ele que acabou quebrando um braço ou rasgando uma perna? Ou mesmo já perdeu um vestido da sua boneca preferida? São muitos problemas que podem acontecer com uma boneca ou um boneco. O rosto de borracha pode ficar sujo ou quebrar a bonequinha de porcelana. Um braço pode soltar e não encaixar mais. Hoje em dia, é possível resolver esse tipo de problema em um hospital. Mas não é um hospital para pessoas, e sim para bonecas, bonecos e videogames. É o Hospital das Bonecas. Que fica em São Paulo. O dono desse hospital é um senhor chamado Leandro Primo, um médico de brinquedos. Ele aprendeu a consertar com o avô, que também era um médico de bonecas. O Hospital das Bonecas. Foi criado em 1930 como uma oficina, mas Leandro resolveu transformar em um hospital. Uma pessoa já confundiu a oficina com um hospital. Um homem sofreu ataque cardíaco e foi levado até o hospital de Leandro. Apesar de não atender pessoas no espaço e não ser médico, Leandro ajudou o homem e sua família. Ele pegou a sua ambulância do hospital de bonecas e levou o homem até um hospital onde ele receberia cuidados médicos. O homem sobreviveu e é amigo de Leandro até hoje. E now the vocab section: O boneco, a boneca, bo-ne-co, bo ne, -co. Bo -ne -ca. the doll, brincar, brincar, to play, quebrar. Quebrar, to break, o braço, braço, the arm, rasgar, rasgar, to rip off, to tear, a perna, perna, leg, o vestido, vestido, the dress, o rosto, rosto, the face, sujo, sujo, dirty, porcelana, porcelana, porcelain, encaixar, encaixar, to replace, to plug o brinquedo, brinquedo, the toy, consertar, consertar, to fix. And now I would like to translate a sentence. O Hospital das Bonecas foi criado em 1930. The Dolls Hospital was created in 1930. Um ataque cardíaco. A heart attack. And now, the same text. Read at normal speed. News in Easy Portuguese. Um hospital de bonecas. Você já teve um boneco que gostasse muito? Você brincou, brincou e brincou tanto com ele que acabou quebrando um braço ou rasgando uma perna? Ou mesmo já perdeu um vestido da sua boneca preferida? São muitos problemas que podem acontecer com uma boneca ou um boneco. O rosto de borracha pode ficar sujo, ou quebrar a bonequinha de porcelana. Um braço pode soltar e não encaixar mais. Hoje em dia, é possível resolver esse tipo de problema em um hospital. Mas não é um hospital para pessoas, e sim para bonecas, bonecos e videogames. É o Hospital das Bonecas, que fica em São Paulo. O dono desse hospital é um senhor chamado Leandro Primo, um médico de brinquedos. Ele aprendeu a consertar com o avô, que também era um médico de bonecas. O Hospital das Bonecas foi criado em 1930 como uma oficina, mas Leandro resolveu transformar em um hospital. Uma pessoa já confundiu a oficina com um hospital. Um homem sofreu ataque cardíaco e foi levado até o hospital de Leandro. Apesar de não atender pessoa no espaço e não ser médico, Leandro ajudou o homem e sua família. Ele pegou a ambulância de seu hospital de bonecas e levou o homem até um hospital para receber cuidados médicos. O homem sobreviveu e é amigo de Leandro até hoje. This has been Reading Brazilian Portuguese Every Day, the only podcast that brings engaging and educational news and stories in easy Portuguese for beginners and beyond. If this episode or any episode has been useful, consider rating us on Apple Podcasts. Of course, if you're an Apple user. Thank you.